So a few, I don't know, months ago, I started seeing photos on Facebook of plants of bromeliads in the wild in Brazil. And they were extremely like well taken and in like remote settings on mountaintops and these like remote areas of jungle that people don't usually get to. And it's always from this guy, Rodrigo Freitas. And I'm like, okay, I have to get in touch with him, see who he is. And so, you know, long story short, we invited him to do a presentation for us. Rodrigo is a park ranger in a Three Peaks State Park in Rio de Janeiro State. So he works in the park and he has this personal project of photographing and inventorying the bromeliads, orchids, and like small flora that he sees. And you know, he's a mountaineer, so he sees things that people don't usually see. And that's what he's gonna share with us today. Rodrigo, eu falei para eles um pouquinho do seu de como eu conheci você através do Facebook, das suas fotos lindas. Legal. Que você faz, agora pode começar. Ok. Juliana, eu estava pensando, para não ficar muito grande, o que, que você acha de eu mostrar as plantas e não me alongar muito nas explicações e caso alguém tenha alguma dúvida, queira saber algum detalhe, eu falo sobre a planta. O que, que você acha? Acho bom. Legal. Então, deixa eu ver se eu consigo compartilhar a minha tela aqui. Ok. So he's gonna start sharing the screen right now. Todos estão vendo? Yes. Ok. Então aqui, essa aqui é a nossa tela inicial, né? Essa área em vermelho é a área de pesquisa, minha área de pesquisa, não necessariamente porque eu percorro todo esse trajeto, mas já percorri muitas partes desse trajeto, né? Então, essa seria a área de pesquisa, que engloba os três parques que a gente havia comentado, né? Nessa parte de baixo aqui, o Parnaso, nesse centrão aqui, os Três Picos, e aqui no cantinho, o Parque do Desengano. Ok, so people, the map shows, it's like zooming in the state of Rio de Janeiro, and if you can see that there's a bay center at the bottom there, that's Rio de Janeiro City, right there. So the area that's circled in red is the area of the national parks where he works and where he photographed the plants. It's a mountain range that is by the coast. It's called Serra do Mar. It has like three parks back to back to connect. Continua, Rodrigo. Aí aqui tem algumas informações, né, sobre a região, né? E o meu campo de pesquisa, ele fica em média entre 600 metros e 2.360 metros de altitude. As temperaturas, a média anual, fica entre 10 e 29 graus, sendo que no inverno, aqui na região serrana, é comum a gente pegar temperaturas abaixo de 5 graus, até negativas, né? Ok, so the column on the left is all the municipalities that are included within that red area that he is showing where he works. The altitude ranges are from 600 meters to 2360. Okay, I don't know what that is in feet. The average temperature in Celsius right there. But I could say it is, what's 10? 1800. Yeah. So, but in the winter, it, of course, it drops more. And, you know, it's a little bit surprising how much cold some bromeliads can take. You will see. 10 is low 50s. Yeah. 28 is 82, so 29. But it can drop to the low 30s in winter nights for a month straight. Rodrigo, continua. Aqui a gente tem a área do Parque Nacional da Serra dos Órgãos, né, em verde aqui. Aqui a gente tem a grande área dos Três Picos, né, com seus 65 mil hectares. And showing the maps of the parks.
E aqui no cantinho a gente tem lá a área do desengano, parque estadual do desengano. Então, como primeira planta que a gente tem aqui, né, uma Vrízia pardalina, né, ela aqui na minha região ela ocorre entre os 1.000 metros e 1.800 metros de altitude. É uma planta muito bonita, tanto de vegetal quanto de floração. E não é uma planta muito distribuída, é uma planta que tem ocorrência bem restrita nos locais onde ela ocorre. This plant, Vrízia pardalina, I think many of us grow this plant here, but I've never seen it with the patterns that it appears in there. That it has a lot more leaf pattern than I've ever seen in cultivated plants. But you know, this is a plant in its natural habitat. He said, Rodrigo said that whenever he finds it, it's in very small quantities and they're scattered. So it's a plant that fears is threatened because it's, you know, you can lose, if you lose a few, you lose a lot. And if you look at the clump in the upper left, they're all flowering. Look how beautiful it is. Yeah, continue. Nós temos uma Alcantarea imperialis, né, que ela tem ampla ocorrência aqui no estado do Rio. Praticamente todos os paredões rochosos do estado a gente encontra ela. É uma planta que tem também uma variedade de altitude bastante grande, né, ocorrendo aqui entre os 800 metros até os 2.100 metros de altitude. E são plantas que elas costumam variar muito na largura e comprimento da folha, dependendo da quantidade de sol, de vento, de chuva que ela pega. Mm-hmm. Okay, Alcantarea imperialis. We all grow this plant here, and you're seeing it in its natural range. In nature, it is very restricted to a few mountains in Rio de Janeiro state. So you see, it's climbing the mountainside there, and in the back on the left side, you can also see another colony of them, and on the left here is a planted specimen in the national park, in the entrance or something. There's a lot of variability in this species as you go through different light conditions, rain conditions, and altitude. Vai, Rodrigo. Aqui nós temos uma outra planta também de altitude, que é a Vrízia tirsoidea. Essa planta ela é restrita a uma faixa muito curta de ocorrência, né, como a gente pode ver, entre os 1.800 metros e os 2.250 metros. E nessa faixa é uma planta que ela ocorre tanto como epífita, como rupícola também. Ok, this beautiful plant, I had never heard of it before, but it's a rare species and it's extremely limited in its range. He can only find it at these higher altitudes, which is almost, I think, as high as it gets in the mountains there. But always as either as an epiphyte, as you see, like the top left, it's growing on trees, and then on at the bottom left, growing on rocks. Aqui nós já temos uma planta que ela ocorre preferencialmente, né, dentro da floresta altomontana e da floresta nebular. Ocorre mais comumente como epífita nas árvores, mas tendo condições favoráveis, ela pode ocorrer como terrestre também, como a gente vê nessa primeira foto, que é a Bilbergia amoena. And so, Bilbergia amoena, we know this plant very well. It's easy to grow, and a million hybrids were made with it. But I bet you have never seen it growing in the wild. So this is Bilbergia amoena growing on a leaf pile on the floor in the forest. And Rodrigo is saying that it occurs in the cloud forest and also at lower altitudes, but this one here, he shot it in the cloud forest. It can also grow on trees and yeah. Aqui nós temos uma outra planta também, e ela é preferencialmente de florestas, só que diferente da planta anterior.
É uma planta que já tolera bem mais umidade. Ela pode ocorrer tanto como epífita dentro da floresta montana e altomontana, até mesmo na floresta nebular. E ela pode ocorrer também diretamente no chão, tomando conta do chão das áreas onde ela ocorre, suportando grande umidade. É uma planta que vai muito bem. É o Nidularium rutilans. Okay, so Nidularium rutilans, I think some people here grow this plant too. And this one occurs in the shade and mostly on the forest floor. It forms thick mats. It's even hard to walk between them. But it also occurs as an epiphyte as long as there is plenty of moisture. It likes to be in lots of humidity. Aqui nós temos uma outra planta bastante especial também, de ocorrência muito restrita, é a Vrisia vidalia. É uma planta muito pouco estudada, a gente não conhece quase nada do desenvolvimento dela no habitat. É uma planta que ocorre preferencialmente como rupícola, eu nunca vi ela como epífita ou terrestre, sempre nas altitudes acima dos 1.800 metros, até onde consegue chegar a Serra do Mar. Okay, Vrisia vidalia, he said it's another one that is extremely rare, very few areas of occurrence. It always occurs on rock, like the pictures show, you know, sides of mountains. And it's difficult to study because very few people can get to the areas where it grows. Aqui nós temos uma outra bilbergia também, que é a bilbergia senderiana. É uma planta que ela ocorre dentro da mata, é uma planta que não gosta de muita luz, ocorre preferencialmente perto da copa das árvores, né? De uma mata bastante úmida, mas que recebe bastante ventilação por conta da altitude que ela ocorre nas árvores. Ok, so Bilbergia sanderiana, it's another one that we grow and we love, and the hybrids are amazing. And this here in the wild, he finds it as an epiphyte way up in the trees because it likes a lot of air movement and moderate light, but air movement most of all. And if you don't have a good Bilbergia sanderiana, go get one because the flowers are really cool. Yeah, it's one of my favorites. E nós temos uma outra planta também, que ela ocorre preferencialmente nos campos de altitude da Mata Atlântica, que é a Vrisia pseudoatra. A gente consegue até ver ela ocorrendo como epífita perto das árvores que habitam, ficam perto das rochas, mas ela é uma planta preferencialmente rupícola e que gosta, como a gente está vendo na foto aí, de pegar bastante sol, bastante vento e bastante frio, variação de temperatura também. Vrisia pseudoatra. Pseudoatra. We also grow this plant here. I think Scott has a variegated one. He's not here today. Okay. So this plant, it grows really big. It really looks like almost like an alcantara. And you can see the flowers are huge. Look at the yellow flowers compared to the plant, which I had never seen it in bloom, and it's kind of surprising to me. So he's saying that in the wild, it grows on, you know, rocky slopes like that, and it takes a lot of sun, likes wind, it likes cold, it likes all the things we would never think it likes. And there you go. Estão todos surpresos como é que a Vrisia pseudoatra gosta de frio e vento. É a variação. Ela sofre uma variação muito grande de temperatura. Aqui a gente tem a Neuregelia caroline, que é uma planta bastante especial, cujas populações mais bonitas se encontram numa pequena área aqui de Friburgo. É uma planta também que dentro da mata altomontana e da mata montana, a gente encontra ela tanto como epífita, como terrestre também. E ela compete bastante espaço com o Nidularium rutilans, onde uma ocorre, muitas vezes as duas ocorrem uma ao lado da outra, mas eu nunca vi uma planta híbrida. Oh, interesting. So, Neuregelia caroline, it's another one that we know well. It's, you know, part of a gazillion neo-hybrids that we grow. And this is the mother in the wild. So he's saying that it
this pink one that he photographed, it has a restricted range. There's a variant that is red that grows in a different location, but it grows, it shares habitat with that Nidolarium rutilans that we showed before. And sometimes it goes and finds them growing on the forest floor kind of side by side. But, and they bloom at the same time. And he's always wondering why have I never found a natural hybrid between the two, because they grow in the same place and bloom at the same time. So, eu acho que um dado interessante que a gente pode dizer também sobre essa planta é que esse tom rosado, ela só adquire na floração, durante a floração. Quando ela não está florindo, ou quando ela é uma planta jovem, ela é toda verdinha. Uh-huh. Yeah, and as you may imagine, the Eurydilia carolina only gets the coloration in the center when it's about to bloom, before it's just green. Yeah. Aqui nós temos uma outra planta, né, que ela está sofrendo revisão, né, como você disse, né, que é por enquanto ainda é Vrisa geniculata, mas já tem até botânico já colocando ela como alcantareia, né? Mas é uma outra planta também que compete com as alcantareia imperialis nos paredões rochosos. Ela não consegue chegar tão alto quanto a alcantareia chega, mas aonde ela ocorre é comum a gente ver plantas maiores até do que as alcantareias. É uma planta de grande porte. This one, Vrisia geniculata, also known as Alcantarea geniculata, it shares habitat with Alcantarea imperialis, but he's saying that imperialis can reach higher ranges in the mountain, and this one tends to be a little bit lower. And the plants themselves can be bigger. And it's one of the plants you see when you go in this region. Aqui nós temos uma planta que eu gosto bastante também, que é a Ikimea césia. É uma planta que até pouco tempo atrás só havia registro para ela aqui em Friburgo. E através das minhas pesquisas eu consegui incluir pelo menos mais duas cidades de ocorrência dela, que é Trajano de Moraes e Santa Maria Madalena. É uma planta que ocorre também, gosta de ocorrer mais dentro da mata, mas pode ocorrer também nas bordas. E geralmente as plantas que ocorrem nas bordas da mata, ela adquire uma coloração rubra nas folhas. In this Acmea cesia, I had never seen it before. So it occurs at mid-altitude in a few places. It's not very widespread. And usually as an epiphyte inside the forest. So, you know, a little bit of a not too moist and not too sunny. But he's also seen some colonies in the edge of the forest. Then they get like more sun and the leaves turn red. Aqui nós temos uma tilânsia muito bonita também, que é a tilânsia gardineri. É uma planta que ela ocorre tanto dentro da mata, sempre próximo da copa, nas partes mais altas. Pode ocorrer também como epífita na borda das matas e como rupícola também. É uma planta bastante resiliente, com uma média de altitude de ocorrência também bastante grande, como a gente pode ver. Eu já encontrei aqui na região, desde os 600 metros até os 1.700 metros de altitude. Okay, so Tillandsia gardneri, we also grow this plant, but I've never seen one as beautiful as the one you pictured. Yeah. So he said he finds it, it's very widespread, even as either as an epiphyte or as a lithophyte. It grows in a variety of light situations too, from more shady environments to completely exposed. And it's doing well. Aqui nós temos uma outra Vrisia, que é a Vrisia penulata. É uma plantinha que ocorre aí entre os 400 e 1.200 metros, preferencialmente com abrigada da luz direta do sol. É uma plantinha que ela gosta também de ocorrer na parte mais alta das árvores, não tolerando muita umidade. Então, é uma plantinha que, apesar dela
não tolera muito a luz direta, ela gosta de bastante ventilação, e aonde ela ocorre, ela forma grandes toceiras, vai entoceirando uma plantinha e fica grandes toceiras nas áreas de ocorrência dela. Rhizia pannulata forms large colonies and grows as an epiphyte in the forest, but you see it's a little bit higher up in the tree, likes to have more air movement and that pulls sunlight. Aqui nós temos um outro nidulário, o nidulário inocente, que é uma plantinha também que ocorre aí entre os 1.500 metros de altitude. Nós a vemos dentro da floresta protegida, tanto como epífita, como terrestre também, como nós estamos vendo aí nas fotos. E é uma planta que eu já vi ocorrer ao lado da Neoregera caroline, do Nidulari rutilans, do Nidulari cheremetiewi, e nunca vi nenhuma planta híbrida entre essas. E, por vezes, as plantas já florescem na mesma época, mas não sei por que não cruzam uma com a outra. Nidulari inocenti, also a very widely cultivated plant. Here you see it growing in nature. Also, most times you find it on the forest floor. The range of altitude is a little bit higher up than the other nidularium, the rutilans we saw before. But he said he also finds this one sharing habitat with nidularium rutilans and the Neuragelia carolina. Nós temos uma plantinha também que tem uma abrangência bastante grande de ocorrência e com muita variedade também de formas, né? Que é a Rhizia paraíbica. Ela ocorre entre os 800 metros e 1.700 metros. É uma planta que forma grandes toceiras também, como a gente pode ver nessa primeira foto da esquerda. E ela varia tanto desse tom alaranjado, aí, a vermelho para o amarelo, como somente toda vermelha com a florzinha amarela. Rhizia paraíbica, so it grows in massive clumps, as you can see on the top left. And he said this plant has a range of coloration. Some areas it grows with this gradient from red to yellow, and other areas it's completely red and only the flowers are yellow. Aqui nós temos talvez a bromélia com maior variabilidade nos locais de ocorrência aqui da região, que é a Eichmea nudicaulis. A Eichmea nudicaulis, a gente encontra ela desde plantinhas de no máximo 30 centímetros de comprimento até plantas com quase um metro de comprimento, dependendo muito do habitat onde ela ocorre. A faixa de ocorrência dela é muito grande, como a gente pode ver, né? Eu já encontrei ela desde os 100 metros até os 1.200 metros. E quanto mais sol ela pega, maior fica a planta. Quanto menos sol, menos luz e menos água a plantinha pega, ela tende a ir encurtando e ficando uma plantinha menorzinha. Interesting. He's saying that Eichmea nudicaulis, another widespread plant in cultivation and also easy to see in Rio de Janeiro, but the ones that he sees in the mountainous area, he said that the ones that don't take as much sun and don't get as much water tend to be smaller that he finds inside the forest. And the ones that are on the edge of the forest or in rocky outcrops, usually they go bigger. Yeah. Aqui nós temos uma outra Rhizia. Essa Rhizia, ela é específica de altitude, né? Entre aí os 1.000 metros e 1.700 metros, já da floresta altomontana. É uma planta linda também, que onde ela ocorre, ela forma grandes toceiras, está vendo? E tem essa haste floral pêndula linda. E quanto mais antiga é a toceira, maior, né, fica essa haste floral. Ok, Rhizia bilboidioides. I've never seen this plant. So this one is only grows in the mountains, in the altitude that he's showing there. And it has this characteristic of having this long pendant flower. And he's saying that the bigger the clump, the longer the pendants reach. So,
if we were ever growing this plant, best keeping the plants together, I guess. But yeah, it's a beautiful plant. Aqui nós temos uma outra tilândsia, que é a tilândsia geminiflora. É uma planta com ocorrência bastante ampla também, ocorrendo aí dos 1.000 metros. Eu coloquei 1.400 metros, mas na verdade eu já registrei essa plantinha até os 1.700 metros de altitude. É uma planta também que ela é bastante resiliente. Ela pode ocorrer tanto dentro das mais abertas, até como rupícola também. E quanto mais sol ela pega, mais ela vai avermelhando, como a gente pode ver nessa plantinha na foto de baixo da esquerda, com as pontinhas já meio avermelhadas. Dependendo da quantidade de sol que ela pegar, ela pode ficar completamente vermelho o vegetal dela. Tilandsia geminiflora, another plant that we know. So this is how he shot it in the wild. And he said that it can grow on trees, it can grow as a rupiculous plant. In a wide variety of situations, it's very versatile. Nós temos uma outra Neuregelia, né, que a princípio lembra a Neuregelia caroline, mas é a Neuregelia farinosa. Ela é uma planta cujo vegetal dela, ela fica bem grande, fica bem robusta, é uma planta muito bonita para a gente ter em jardins. E na época da floração, ela adquire essa cor rosada também, sendo que as brácteas e folhas ficam completamente cobertas por um pozinho, que lembra muito uma farinha. Daí o nome, né? É farinosa. É uma planta que a gente encontra dentro da mata, como na borda da mata também. Preferencialmente como epífita, mas a gente encontra ela como terrestre também, se ela encontrar as condições para ela conseguir ir em frente. Neuregelia farinosa, The thing about this plant, it has this name farinosa because it produces like a flower, a powder, a white powder. When it blooms, the leaves and the center, they get all dusted with this powder. Yeah. I wonder if somebody ever snorted that. Aqui nós temos uma plantinha que é frequentemente é confundida com a Vrisia paraíbica, mas é a Vrisia heterostachys. Ela também tem ampla ocorrência desde os 700 metros de altitude até os 1.700. E, diferentemente da paraíbica, a haste floral dela é uma haste floral curva. Nas fotos a gente não consegue ver direito, mas quando você vê de lado, ela faz uma curvatura lembrando um S mais alongado. Enquanto que na paraíbica, a haste floral dela é retinha. Ok, Vrisia heterostachys. It can be confused with that Vrisia paraibica that he showed before, but he said that the flower, the inflorescence has a curve to it that the other one doesn't have. And they live somewhat in the same range of altitude in the forest. Aqui nós temos também uma planta que aqui na região ela tem a ocorrência bastante restrita, que é a Ichimea pineliana. É uma planta que ela prefere bordas de mata, ou quando ocorre dentro da mata, ela ocorre nas partes altas, próximas às copas. É uma planta que tolera bastante luz também, bastante sol. E eu já encontrei, apesar dela ser uma planta assim, preferencialmente epífita, eu já encontrei ela como terrestre também. Não é muito difícil de vê-la como terrestre, não. E é uma plantinha também que, quando ela fica exposta ao sol, as folhas também ficam completamente vermelhas. Acmea pineliana likes to live on the edges of the forest or very high up on the trees because it likes more light. And grows in clumps on trees like this. And the interesting thing that I found is that see how they grow sideways? Yeah, you would think that it would grow like upwards, but grow sideways. Interesting. Aqui nós temos uma outra bilbergia, que é a bilbergia piramidalis. É uma planta que ela ocorre preferencialmente como epífita, né? É uma planta que não se dá muito bem com a umidade do solo, principalmente nos locais onde ela ocorre, geralmente uma floresta muito úmida. Só que na árvore ela pega bastante ventilação, o que compensa um pouco essa umidade.
E é uma planta que eu não vi ainda como terrestre, só vi a planta como epífita. O interessante dessa planta é que ela vai entorcerando, mas ela vai entorcerando em linha. Ela vai criando plantas, mas vai subindo a árvore, como a gente está vendo na primeira foto, e toma conta completamente da árvore. Interesting. So, Gilbertia pyramidalis always grows as an epiphyte when he finds it, always as an epiphyte on trees. And the particularity about it is that it forms a clump vertically, never horizontally. So it grows spiraling around the trunk of the tree like a vine almost, and it goes up, never to the side. Aqui nós temos uma outra neuregélia também, que por vezes ela é confundida com a farinosa, mas é a neuregélia concêntrica. É, ela ocorre preferencialmente aí como epífita, mas né, eu já vi ela também ocorrendo aí nos paredões rochosos que ficam perto da copa das árvores, né, onde ela consegue um ambiente mais favorável para ela. É uma planta muito bonita também, que assim como as outras neuregélias, né, ela só fica com essa coloração, no caso dela, mais rocheada na época da floração. Fora da época de floração, ela é toda verdinha. Neuregelia concentrica, usually he finds it as an epiphyte on trees, but he said it can also grow on the rock slopes at the same height as the canopies. So interesting there. Only gets the coloration in the center when it's blooming. And it's another plant that is widely cultivated and a ton of hybrids are made with it. Aqui nós temos uma quesnélia também bastante legal e de ocorrência já bem mais restrita do que as outras quesnélias, que é a quesnélia liboniana. É uma planta que eu já encontrei aqui na região entre os 300 metros e 1.000 metros de altitude. E é uma planta que ela pode ocorrer preferencialmente, né, como epífita, mas eu já vi exemplares delas também em paredes, em pedras, em rochas, que ficam perto das árvores, onde tem plantas que possivelmente são as plantas-mães, ocorrendo nas árvores. Well, Quesnelia liboniana also grows as an epiphyte most of the time, and the adjacent, if there's a mountain next to it and the seed falls, it will grow on the side of the slope, more or less in the area of the, where a seed may have fallen from a tree. Yeah. Aqui nós temos uma planta muito especial, que aqui no estado do Rio, ela ocorre somente em duas montanhas e numa população bem restrita, né? É uma planta aí que ela vai ocorrer entre os 1.500 e 1.800 metros de altitude, mas sempre protegida por uma floresta nebular, não é uma planta que ocorra a pleno sol, que é a Vrisia altimontana. Como a gente pode ver na primeira foto, ela toma conta do local onde ela ocorre, tendo a proteção, né, da mata nebular, que é uma mata aí que tem a característica de ter árvores e arbustos até no máximo aí uns 4 metros de altitude. E ocorre tanto como epífita como terrestre. Okay, this Vrisia altimontana, he said it's very restricted. It only grows in two mountains and high up, right? So 1500 meters to 1800 meters. And the forest in this area, the canopy that grows above it, it's those like skinnier trees that are less leafy, so they let in quite a lot of sunlight, but it grows, it likes to be a little bit more chilly and making their plant. Aqui nós temos uma outra Vrisia, que é a Vrisia psittacina. É uma Vrisia que, no passado, ela teve perto de ser extinta por conta da grande coleta ilegal, principalmente coleta ilegal nas matas onde ela ocorria, mas que, graças ao cultivo, né, de viveiros, hoje a gente consegue encontrar essa planta comercializada muito facilmente e as populações vêm se recuperando bastante nos locais de ocorrência aqui na Serra do Rio. Good.
Vizia Citacina is a success story. It used to be poached a lot, and it was near extinction up to, like, you know, 20 years ago. But after it became widespread in cultivation, then it started to rebound, and he said that now he finds a lot of them. Aqui nós temos uma outra tilânsia bastante especial também, é uma tilânsia muito radical, porque a faixa de ocorrência dela, como a gente pode ver, está entre os 2.000 e 2.360 metros de altitude, completamente exposta ao sol, aos ventos, à secura na época da seca aqui, a grande variação de temperatura diária e anual. É uma planta que ela pode estar sendo... É uma planta que provavelmente, se não foi descrita ainda, se já foi descrita, vai sofrer alteração, porque ela pode ser tanto uma variação rupícola da Tilandsia canifolia, como pode ser uma espécie nova. Né? O Elton Leme está analisando ela para, através da análise genética, né, conseguir determinar se é uma variação rupícola, né, de altitude da canifolia, ou se é uma espécie nova. Okay, so this little Tilandsia here, he called it Tilandsia tenuiflora varvipiculus. So he finds this plant on these rocky faces way up, and with the sun beating on it, it's like roasting all day and gets cold at night. And it's a tiny little plant, and I don't know why it chose to live there, but he sends some specimens to Elton Leme and is analyzing it, and it might be, you know, called a different species. Who knows? Aqui nós temos uma das minhas plantas favoritas, que é a Quesnelia lateralis. É uma planta que ela tem ampla ocorrência também na região aqui do Rio. É uma planta que a gente costuma vê-la preferencialmente dentro das matas úmidas, mas ela ocorre tanto como epífita, como rupícola e terrestre. Um detalhe dela é que quando ela ocorre dentro da mata fechada, as folhas delas costumam ficar bastante estioladas, como a gente vê na primeira foto lá em cima. Mas é uma planta que resiste bastante ao sol também, tendo o vegetal completamente alterado quando ela fica exposta ao sol. As folhas ficam curtinhas, mais largas e vermelhas. E é interessante a gente ver que o nome lateralis, ele se deu muito provavelmente porque a haste floral, na época da descrição, né, o botânico que fez a descrição, viu ela ocorrendo na lateral da planta. Só que, por vezes, a gente encontra essa haste floral ereta também, para cima. Quesnelia lateralis has these beautiful blue flowers, and got the name because usually the inflorescence grows on the side of the plant instead of the center. You know, the form of the vegetative plant, the green part, it's significantly different when he finds it inside the shady forest. It's very long leaves like that, but if they're growing in the sun, then the leaves are much shorter and reddish. Aqui nós temos uma outra quesnelia que lembra um pouquinho a lateralis, né? Só que com a haste floral e brácteas aí numa cor bem mais clara, mais alaranjada, que é a quesnelia seideliana. Ela não ocorre com tanta frequência, né? Tanta quantidade igual a quesnelia lateralis. As áreas de ocorrência dela são mais restritas. E apesar dos locais onde ela ocorre, ela forma bastante torceiras bem grandes, ela não tem uma distribuição tão ampla igual a Quesnelia lateralis. A Quesnelia seideliana has a more restricted distribution compared to the one you saw before, but it also forms big clumps. Depois nós temos aqui o Nidolario longifloro, é uma planta também que vai competir aí diretamente com a Neoregeria caroline, com o Nidolario rutilans, com todos os outros nidolários, né? Ela ocorre tanto como epífita dentro da mata, como terrestre também, é uma planta que suporta bastante umidade, né? Tanto que ela fica muito bem no solo úmido de dentro da floresta. E ela ocorre também como rupícola,
quando há rochas perto dos locais de ocorrência dela nas árvores. Okay. The Lyra longiflorum has this name because the flower goes has a little bit of a stem that sticks up. It grows mostly on the forest floor where there's a lot of humidity, and it can be found when there's an epiphyte or a rupiculus too, as long as there's plenty of water around. Aqui nós temos uma pitcairnia bastante especial, né? Apesar de ser uma pitcairnia flâmea, é uma pitcairnia de campos de altitude, adaptada para os campos de altitude da Mata Atlântica. Então, ela vai ocorrer aí dos 1.900 metros até os 2.080 metros de altitude. E é uma planta que eu aqui na região eu vi ocorrer somente em uma montanha também. Eu não conheço nenhuma outra montanha que tenha essa variação da pitcairnia flâmea, como a gente está vendo aqui. Ok, a pitcairnia flâmea is not a rare plant at the lowland version, but this is the highland version, and it's very restricted. It's a much smaller plant, more compact, and he said he only finds it in one mountain. Yeah. Aqui nós temos uma equimeia, o equimeia vilbate. Né? É uma planta também que ela preferencialmente ocorre dentro da floresta ombrófila montana, né? Entre os 300 metros e 600 metros de altitude. É uma planta que ela gosta de bastante umidade. É uma planta que, na maioria das vezes, ocorre como epífita. A gente consegue vê-la como rupícola também, nas rochas que se localizam perto das árvores. E é uma planta bastante diferente, com floração bastante diferente, né? Acme vai embaixo, I can say that. Yeah. Anyways, he shot a cool photo of the pollinator, their butterfly, Next. Nós temos aqui a Acmea esquarrosa, que é uma planta também que vai ocorrer aí numa faixa de ocorrência mais restrita, entre os 1.000 metros, 1.400 metros de altitude. É uma planta que ela alcança grande porte também, apesar de ser uma planta epífita, e ela ocorre bem tanto dentro da mata como na borda da mata também. Acmea squarrosa, he said it's somewhat restricted in distribution, and it's a large plant, but it grows as an epiphyte. Aqui nós temos a Quesnelia quesneliana, que é uma planta também que ela vai ocorrer dentro da mata como epífita, mas, como a gente pode ver na primeira foto, ela vai bem também nos paredões rochosos, desde que esses paredões rochosos sejam úmidos. Ok, Quesnelia quesneliana, who would have known that it grows on rocks like that? It's climbing the rock. And he said he finds it like that, but there's always some like water streaking behind it. So it doesn't like it dry. E aqui a gente vai ter então o que talvez seja a bromélia mais comercializada do mundo, né? Yes. Que é a nossa Acmea fasciata, né? Que ela vai ocorrer aí na faixa de altitude entre os 300 metros e 1.000 metros de altitude. E ela gosta, né, da parte alta das árvores, mas a gente consegue vê-la também, caso haja uma boa condição para ela, a gente vê ela também nas partes mais baixas das árvores e até mesmo nas rochas que circundam as árvores onde ela costuma ocorrer. Ok, so Acmea fasciata, it's so well known that he didn't put the name there. Estou falando que todo mundo conhece tanto essa planta que você nem botou o nome no slide. Ah, não, é porque, na verdade, eu acho que eu tirei ela. Eu excluí sem querer. Yeah, but, you know, this is how it grows in the wild. Usually, will form a colony around the tree, and it can also grow on a hillside next to the canopy when seeds fall there. This one used to be the symbol of the Brazilian Bromeliad Society, and it grows quite a long stem compared to the cultivated ones.
Rodrigo, ela cresce numa haste floral bem mais comprida comparado às cultivadas, né? Sim, muito, muito comprida, muito comprida. É porque dentro da floresta ela tem muita competição, né? Então ela tem que se projetar para tentar ficar o mais visível possível para os polinizadores dela, né? Para que os polinizadores consigam vê-la. He's saying that he thinks that it grows a longer inflorescence like that to be more exposed to the pollinators. It's a survival tactic. E para finalizar, então, aí, eu deixo aqui o meu Instagram, né? Para quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, né? Eu tenho pelo menos 90% de todo o meu trabalho está aqui no meu Instagram. Então, quem tiver a curiosidade, né, de visitar e de conhecer mais sobre as plantas que eu pesquiso, no meu Instagram não tem só as bromélias, né, mas tem todas as plantas que eu pesquiso, todas identificadas com nome científico certinho. You can find Rodrigo on Instagram, and also he has a YouTube channel, right? Tem canal do YouTube também. Um canal do YouTube, isso. And you can see all of his photographs, and everything is identified with the binomial name, and he has lots of cool pictures of the Atlantic forest plants. Yes. Muito obrigada, Rodrigo. Thank you so much. Eu que agradeço a oportunidade de poder falar um pouquinho do meu trabalho, né? Que é um trabalho pautado assim na educação e conscientização ambiental, sempre visando a conservação da Mata Atlântica e, quando possível, ampliando as áreas protegidas. Okay, he's saying that his work is all about educating people about what you can still find in the conserved areas in Rio, which is his area of where he works. What else did you say? So, you know, the guy is a true naturalist. He goes out there and shows us what's still there, and it's worth fighting for. Okay, that's what I'm saying. Yes. Podemos fazer? Oi. Perguntas e respostas, sabe um pouquinho? Does anybody have any questions for Rodrigo? Ok. Just take him. Rodrigo, todo mundo está dizendo obrigado. Ah, ok. Eu quero fazer uma perguntazinha aqui para você, tá? Sim. In the, not the forest, but in the botanical gardens, do they trim the dead leaves off the bottom or do they keep them natural? Ok. So the question is, in the botanic gardens, not the forest. Oh, translate. Desculpa, Rodrigo. A pergunta é, por exemplo, no jardim botânico, ao invés da floresta, se eles tiram as folhas secas das plantas ou deixam as folhas secas lá? Não, eles costumam deixar, não costumam tirar, não. Costumam deixar, até porque as folhas secas, elas são uma proteção para as plantas, né? Porque aqui, as plantas aqui no ambiente delas, elas têm muitos predadores, né? Uhum. Então, por exemplo, quando a gente remove, por exemplo, todas as folhas secas, a gente acaba expondo mais a parte mais sensível da planta, né? Então, eles costumam deixar, não costumam tirar, não. Ok. He said that they don't remove the leaves because it works as a protective layer, protects from predators, protects from even cold. So they don't remove it. More questions, Carrie. That's not a question, comment. This is photography. Book worthy, right? I would buy a coffee book anytime. So Carrie back there is saying that your photography is beautiful, like really, really impressive. Yeah. E agora eu vou traduzir a sua fotografia. É muito linda, muito impressionante. Obrigado. Fotografia. Obrigado, fico feliz. Muito obrigado. Obrigado, thank you, obrigado. Any other comments, questions? Oh, Rodrigo, essa aqui é a Pam, ela já viajou para a Amazônia para ver planta, ela se amarra.
Ah, legal. This is one of, ela está dizendo que essa é uma das melhores palestras que ela já viu. Poxa, que bom. Fico muito feliz com isso. Fico muito feliz. He's very happy that you like it. Diga a ela que a gente nem arranhou a quantidade de bromélias que a gente tem aqui. Né? As 35 plantas não é nem... as plantas que a gente poderia conversar. He's a storyteller. I'm trying to keep him... Yeah. Does he have private tours or are there any... private tours where he takes you up into the mountains and actually... Look at his YouTube channel. He camps, there's no space for a tent, so he hangs a hammock on the trees. But he does private tours? Rodrigo, você faz tour com grupos? Sim, faço. Vamos organizar um? Vamos organizar, com certeza. Like, let's go. Yeah. He does that, he takes people. Yeah. Anything else? Okay. Thank you. Yeah. Just my comment here. For me, I think the thing that I like the most about the plants that you selected for this talk is that they are, some of them are very, very well known and well grown. And we are used to seeing these plants on pots and we can't imagine what they look like in the wild, so thank you. Eu estou dizendo, Rodrigo, que o que eu achei muito peculiar dessa palestra que você fez é que você juntou um monte de planta que a gente está cansado de ver cultivado, mas a gente não imagina como elas crescem na floresta, sim, na natureza. Então é muito bonito ver isso. Isso aí, exatamente. É muito arejado, refrescante, muito legal. Juliana, eu te falo uma coisa. Pelas fotos, você não tem a noção da beleza que é estar dentro da mata, sentindo aquele cheiro, aquela umidade, aquele cheiro de material em decomposição, rodeado de plantas das mais variedades possíveis, né? Não só bromélias, mas todas as outras plantas, né? Que a gente vê também dentro da floresta. É uma experiência muito legal, muito legal. Uhum. Quem puder, eu não estou fazendo propaganda aqui para fazer o tour, não, mas quem puder ter essa experiência, é um negócio assim muito impressionante, muito impactante. Yeah. So he's saying that the photos really don't do it justice, because it's not just the bromelias, there's the orchids that grow next to it, and all the other plants, and the animals, and the smells, and the sounds, so you really have to be there. And you're like inviting everybody to come. Thank you. Thank you. Good. You got great. We appreciate it. Great. Thank you. Legal. E assim, diga a ele, Juliana, que assim, eu deixo meu contato do Instagram aí, e se alguém quiser alguma informação, alguma coisa com relação a alguma espécie, alguma planta, que podem entrar em contato comigo, que eu vou ficar muito feliz em poder ajudar, contribuir no que eu puder. Tá bom. Tchau. Tchau.